against grains of sand. I get blown all around the world. And what I make of it, oh, I don't know. What's the meaning of it? Oh, I don't know. I've been around so many times. Então, minha gente, o programa Top TV trazendo para vocês sempre pelas andanças pelo Brasil afora. Hoje, na verdade, não estamos na pauta, nós não estamos aí, na verdade, registrando numa pauta especial, mas sim da importância de Curitiba. E eu tive, obviamente, que ligar as câmeras do programa Top TV e trazer para vocês um pouco dessa bela cidade, né, algumas informações que são realmente importantíssimas, imprescindíveis para a história, eu digo até cultural, do Brasil. Então, sendo recebido aqui pelo Felipe Uri, que vai nos contar um pouco, primeiro, nessa primeira parada nossa, nesse espaço que inclusive foi produzido, programado e concebido pelo grande arquiteto Oscar Niemeyer. Me fale um pouco desse momento, desse espaço. Então, o Museu Oscar Niemeyer, né, virou um cartão postal da cidade de Curitiba, foi inaugurado em 2002, né, esse prédio, né, que tem anexado a parte do Grande Olho, né, que todo mundo passa, pensa, ah, Museu do Olho, né, foi anexado. Foi produzido também por ele, só que na década de 60, né? Foi feito também pelo... ele pensando para ser um prédio público, né? Para ser usado pelo Estado do Paraná. Mas acabou mudando de lugar a sede, né? Que era uma das secretarias. E aqui, quando ele chegou para anexar essa parte em 2002, ele reformou, colocou algumas características dele aqui nesse prédio também para fazer esse grande museu, que é um dos maiores de áreas expositivas da América Latina, né? Então... todo mundo passa na frente, chama de Museu do Olho, por causa da arquitetura e tudo mais. Também chamo de Museu da Bailarina, até pelo desenho que a gente tem. Sim. Da bailarina na parte de trás, né? Mas realmente a inspiração do Oscar Niemeyer para fazer o museu foi na árvore símbolo do Paraná, que é a Araucária. Então, para quem conhece a Araucária, conhece, né? O formato dela lembra bastante o formato do museu. Então, a parte do caule, que seria a parte amarela que a gente tem aqui, uhum. E a parte preta lá de cima... a copa da árvore, né? Então ele procurou se inspirar nessa parte da árvore majestosa, de copa majestosa, para fazer um museu que hoje a gente tem como cartão postal aqui em Curitiba. Coisas de Oscar Niemeyer. E uma coisa interessante, tem salas, inclusive, me fale um pouco do operacional, da logística interna da construção do prédio. Então, a logística, a gente tem as salas itinerantes aqui nesse primeiro prédio, né, que é onde ficam as exposições. Elas ficam durante um tempo... pré-determinado pela curadoria, né? E está sempre rotacionando exposições. Hoje a gente está com a Bienal Ventosul, okay. Aqui. Temos em Anelli, tem uma exposição do MAP Almon, que ela fala dessa transferência das obras que tinha no Museu de Arte Paranaense para o MON aqui, quando ele foi inaugurado em 2002, né? Então o Olho, ele foi criado basicamente para se tornar o acervo do museu, né? Para abrigar as obras de arte do acervo que pertencia ao museu. E que é aberto ao público. Isso. Geralmente. Uhum, isso. Funciona de segunda a segunda? Quais são os horários? O museu, ele abre de terça a domingo, né? Das 10 da manhã até as 6 da tarde, né? E todo o museu disponibiliza todo o primeiro domingo do mês a entrada gratuita, né? Que é o domingo social, onde não paga a entrada, né? A pessoa retira o ingresso, entra, tem oficinas artísticas com artistas homenageados, performance também, atividades bem bacanas para quem gosta mesmo, né? Então, uma vez por mês é bacana, todo mundo vem para prestigiar. Né? Deixa o hotline para quem quiser, nós estamos falando para Minas Gerais, quem quiser e quem estiver em visita a Curitiba, de que forma entra em contato com vocês aí? Pode entrar pelo site, www.museoscarniemeyer.com.br. Tem lá, se quiserem também agendar a visita com monitoria, né? A gente está aqui para receber também, né? Passa informações sobre obras, né? História do museu, um pouquinho mais para quem quiser conhecer, sentir interesse, né? E conhecer um pouquinho mais. Lá no site também tem as exposições que estão em cartaz aqui, então pode se comunicar através do site, via e-mail também. Também lá tem o telefone, bacana. Felipe Uri, obrigado pela presença no Top TV. Melhor do que a gente falar, eu sempre digo, é a gente mostrar essas belas cenas dessa obra de arte de Oscar Niemeyer aqui em Curitiba. Vamos lá. Got up.